Você é a forasteira que enfrentou a Regala e os rebeldes. Só se você não se chatear com isso. Fica tranquila, eu não vou beber seu sangue. Ou seja lá o que os orientais achem da gente. A chacina na embaixada não era uma luta sua. E mesmo assim você ajudou os delegados. No que me diz respeito, você não é inimiga dos Tenef. Mas você vai precisar de ajuda se quiser sobreviver nas terras dos clãs. Sendo batedora, eu vejo e ouço muita coisa. Posso falar delas pra você e te ajudar na sua jornada. Agradeceria. Bom, enfim. Os rebeldes te querem morta, forasteira. Mas eu conheço alguém que pode estar disposto a te ensinar umas técnicas novas de luta. O nome dele é Loroka. Ele treina os soldados em Lança Ardente, a oeste daqui. Acho que ele não reclamaria de ver a campeã em ação. De repente, faço uma visita, se eu passar por lá. Eu não tenho nada para relatar. Não, não vai perder essa chance de negociar. Boa tinta para uma boa guerreira.
Aposto que um tintureiro aproveitaria isso. Munição de choque viria a calhar. De procurar, droga. Rebelde. Tenho que achar e acabar com quem dá as ordens aqui. Sem espaço aqui. Vai pro de... Depósito.
Só de olhar para aquela armadura, já sei quem dá as ordens aqui. Quem tá aí? Procurando. Mas nada de terra. Imagina colocar a arma no pescoço do Ricardo. Você viu isso também? Então agora de briga pra você largar seu posto. Alarme! Alarme! Ainda! É agora! Ah!
peguei você. Dá pra sentir o rastro do seu medo. Fica aí onde você está. Eu te acho. Esses rebeldes não vão mais importunar ninguém. Estocando para caçada.